Olá, amigos da Net Mágicas, e vamos para mais um lançamento sensacional aqui na Net Mágicas, Impossível Previsão 3.0. E para esse efeito eu estou aqui com o meu grande amigo mágico Williams Lopes, né? Dono da loja Mágica, editor da revista Mágica, né? Por muitos anos aí. E vamos fazer um número de mentalismo, né? Para essa mágica eu vou usar algumas cartas, né? Um envelope, vou mostrar para você que eu tenho uma carta de dorso azul, né? Vou deixar aqui bem à vista aqui. Então, como é que vai funcionar a mágica? Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas. Então, não vou mostrar a face ainda, mas são todas cartas diferentes, né? E você vai escolher uma carta aleatoriamente de que forma, tá? Você vai escolher um número entre 1 e 10, tá? Com esse número a gente vai contar as cartas e vai chegar numa carta escolhida. Ok. Tá? E eu só vou mostrar a face das cartas depois que você disser o número, né? Para não ser influenciado, né? Se eu mostro as cartas aqui, aí eu vi o As de Copas ali no... Tal posição e tal. Então, à vontade? Número 8. Número 8, tá? Quer mudar? É importante isso. Tá bom. Pode ser. Vamos lá, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? 9, 10. Então, escolhida uma carta aleatória entre essas cartas aqui, tá? Podia ser qualquer uma delas, mas por algum motivo você quis, eu perguntei se você queria trocar ou não, né? Mas você disse que não. E selecionamos então um 10 de ouros. Lembra que eu te mostrei que tinha uma carta de dorso azul, né? Sim. De dorso vermelho, claro. Dentro do envelope, né? Ele ficou o tempo todo à vista aqui. E olha só que incrível. Pode pegar a carta. Alguma coisa dentro do envelope a mais? Nada. Nada. Hã? Pode mostrar para ele. Exatamente a mesma carta. Esse legal. É o Impossível Previsão 3.0, né? Recentemente a gente lançou a versão 2.0, né, do Impossível Previsão. O Impossível Previsão, na verdade, é um número que a gente lançou no comecinho da NetMagic, mais de 20 anos atrás. E até hoje é vendido porque o pessoal gosta, né? Um efeito com poucas cartas e é um efeito matador de mentalismo, né? Muito bom. E aí lançamos a versão 2.0, né, que também fez muito sucesso, mas esse, o 2.0, é exclusivo para assinantes, né, do Clube de Assinantes da Net Mágicas. E conversando, né, com algumas pessoas do Clube de Assinantes, surgiu a versão 3.0, né, que agora ficou realmente um negócio espetacular. Efeito matador de mentalismo. Se você não curtiu esse vídeo, já dê a sua curtida aqui. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, que logo traremos mais lançamentos sensacionais como esse daqui. Forte abraço, fique com Deus e até a próxima.